O Estado do Rio Grande do Sul e o Ministério da Agricultura firmaram um protocolo de intenções para incentivar a inovação no agronegócio. O documento assinado favorecerá iniciativas do governo do Rio Grande do Sul para fomentar o setor, focando no desenvolvimento estratégico da competitividade das empresas, com estímulo à pesquisa, à evolução tecnológica e ao surgimento de novos negócios na agropecuária. A intenção é contribuir para o crescimento econômico regional e para uma expansão do agronegócio gaúcho em nível nacional. Nós não podemos pensar políticas replicadas ou compartimentadas por conta da compartimentação que a gente tem entre as esferas de governo. É fundamental que a gente trabalhe de forma cooperada, em sintonia, até porque o recurso público, ele é público, ele não, ele é do povo, ele vem da riqueza gerada da sociedade. E então não interessa se ele é recurso federal, estadual, municipal, é recurso da mesma população para quem a gente trabalha, e não tem que se pensar em sobreposição de política pública, mas sim em sintonia para que a gente possa dar potência para as políticas públicas e assim animar o ambiente para desenvolvimento.